Durante o intervalo, nós fomos surpreendidos com a seguinte informação de uma tentativa de roubo a carro forte agora aqui em São Paulo. O nosso helicóptero com o comandante Juan seguiu para o local e você vê as primeiras imagens. Inclusive a informação que estão me passando agora, que nós temos uma pessoa baleada, Juan. Olha, ele, infelizmente, um policial militar foi baleado nessa ocorrência por tiros de fuzil. A Avenida Jacupêssego, que fica ali na zona leste de São Paulo, foi completamente interditada pelos marginais. Eles fecharam a via, William, para tentar assaltar um carro forte. A polícia militar passava pelo local quando foi surpreendida aí por esses criminosos que atiraram várias vezes. Dois policiais estariam feridos. Um deles é esse aqui, William. Para você ter uma ideia, o Águia 23 da Polícia Militar estava seguindo para o local da ocorrência, mas no meio do caminho a Polícia Militar pediu apoio. É um policial, inclusive, da Rocam, William, da moto da Polícia Militar. Ele estava seguindo de viatura para o hospital quando fizeram o chamado para o helicóptero Águia, que fez o pouso agora aqui no meio da Avenida Aricanduva com a Hagep Shop. Ficou um pouquinho afastado do local da ocorrência, William, porque ele já estava seguindo de viatura para o hospital e agora vai ser atendido. E lá na Jacupêssego, a informação que nós temos é que pelo menos um carro forte foi atacado aí pelos criminosos e com essa ação da Polícia Militar, eles fugiram atirando várias vezes contra as viaturas e contra as pessoas que estavam presas no trânsito da Jacupêssego, William. O policial, amparado pelos colegas, conseguiu chegar até as proximidades dessa aeronave e agora deitaram ele para o socorro. Na imagem, a gente já está vendo a movimentação do helicóptero. Você está indo então, enquanto olha, do lado esquerdo a gente tem a imagem do socorro desse policial baleado por tiro de fuzil. O que é um tiro de fuzil é um risco muito grande, né, Renato? A gente não sabe qual é o estado de saúde desse policial. Vamos torcer, ele é um policial da Rocam. E o helicóptero já está seguindo para Jacupêssego para mostrar o local, pois não? Um outro helicóptero Águia da Polícia Militar já está sobrevoando ali a Jacupêssego, o Águia 13. Esse policial, William, levou um disparo no colete e um na perna, a princípio seria informação, por isso que ele consegue andar, inclusive, em direção ao helicóptero Águia. Várias viaturas por todos os lados aqui da região da Aricanduva, da Hagep Shop, vários policiais posicionados, porque os bandidos estão em fuga e por onde eles passam, eles atiram contra a população e também contra os policiais para tentar desviar a atenção da polícia. Homens da rota já foram acionados, já estão a caminho. Para você ter uma ideia, para onde o Anésio aponta a câmera, a gente vê giroflex. São várias viaturas da Polícia Militar realmente nessa grande caçada a criminosos armados de fuzil. Lembrando, eles fecharam a via Jacupêssego, que é importante aqui da Zona Leste de São Paulo, atacaram o carro forte para poder tentar aí fazer esse assalto. Com a ação da Polícia Militar, eles simplesmente saíram atirando a esmo, ou seja, para qualquer lado, em direção à população, aos policiais, e estão em fuga agora pela região da Zona Leste de São Paulo. William. É um perigo para a sociedade, são 8 horas e 32 minutos, estamos ao vivo, uma perseguição, um acompanhamento com homens armados de fuzis. Eles que acabaram de tentar roubar um carro forte, balearam um policial. Segundo informações do Juan, esse policial foi atingido em 2 pontos do corpo. Um acertou o colete, a prova de balas. Só que o colete que eles usam aqui em São Paulo, Renato, ele não suporta, ele não tem a placa de cerâmica, ele não suporta um tiro de fuzil. Pois é. Agora, o tiro desse policial deve ter sido na perna esquerda, viu, William? Na perna esquerda, tá vendo? Ó, que ele tem dificuldade para caminhar nessa imagem do lado esquerdo, da perna esquerda, no colete, eles retiraram o colete antes dele ser colocado na maca. Agora, o que acontece? Por que eles assaltam? Quando eles assaltam os carros fortes, eles montam uma estratégia de guerra, os criminosos, viu, William? Um grupo vai para atacar o carro forte, um outro grupo fica na retaguarda com fuzis para evitar a aproximação da polícia. É exatamente isso que isso acontece. Por isso que um outro detalhe importante também é que eles têm um horário. Os criminosos conseguem um horário do trajeto dos carros fortes. Por que saem os carros fortes cedo? Para abastecer os caixas eletrônicos e os bancos, viu, William? Você na contramão, o carro incendiado, hein? O carro, esse é o carro forte? Não. Não dá para ver, parece uma picape. Olha, esse foi um dos veículos, William, que eles colocaram fogo para atrair a atenção da Polícia Militar e conseguir fazer o bloqueio da via. Inclusive, o helicóptero Águia me avisa agora, a gente vai manter um pouco afastado porque ainda há tiroteio na via. São 2 pontos que foram interditados pelos criminosos, viu, William? Inclusive, eles estão atirando, lembrando, com um fuzil. O helicóptero Águia da Polícia Militar mantém também um voo cauteloso, afastado. A via está completamente interditada para quem segue da região do Parque do Carmo em direção ao Mauá, William. Atenção, Polícia de São Paulo, nesse exato momento, reprimindo aí uma tentativa de assalto a carro forte. Nós temos um policial baleado, eu estou vendo a imagem dele agora, nesse exato momento, pelo nosso helicóptero. Você vê a imagem
também agora do aparato policial que foi mobilizado. Agora olha o carro forte lá, ó. Ah, chegou no carro, são dois carros, já estão fazendo a transferência do dinheiro, ou... Olha, William, provavelmente sim. Lembrando, os criminosos, foi uma ação orquestrada, porque eles fizeram o seguinte, William, fecharam dois lados, nos dois sentidos da Avenida Jaco Pêssego. Tem mais um caminhão queimando ali na frente, Anésio, mais um outro veículo que foi incendiado. Tudo isso, William, para dificultar a chegada da Polícia Militar. Só que os policiais estavam de moto, conseguiram chegar no local. E, infelizmente, dois policiais foram baleados aí por esses criminosos armados de fuzil. Eles fizeram ataque a esse carro forte, provavelmente não conseguiram levar nada por essa grande ação da Polícia Militar, onde infelizmente dois policiais foram baleados. Um desses policiais estava seguindo já de viatura para o hospital quando o helicóptero 23 da Polícia Militar fez o pouso no meio da Avenida Aricanduva para poder fazer o resgate e adiantar aí o atendimento a esse policial. Só voltando aqui para a Avenida, William, lembrando, a via está completamente interditada, os motoristas e moradores estão em pânico, que simplesmente não sabem o que fazer, tem viatura da polícia na contramão, enfim. Um grande caos agora aqui na Avenida Jaco Pêssego, no extremo leste de São Paulo. Um flagrante do nosso helicóptero, nós mostramos em primeira mão essa tentativa de roubo a carro forte aqui na Jaco Pêssego, na altura do Parque do Carmo. As imagens que os senhores estão vendo é do momento do resgate de um dos policiais da Rocan que se deparou com esses bandidos fortemente armados. Esse é o segundo policial, dois policiais já foram resgatados, foram baleados e foram resgatados. As imagens mostram agora o resgate do segundo policial. E acontece agora, neste exato momento, o UAN tem informações. O Águia está posicionado aonde, UAN? Olha, William, o outro helicóptero da Polícia Militar, o Águia 13, está posicionado na Jaco Pêssego, proximidades ali da região de Mauá, num Land Rover cinza, William. Os criminosos estão em fuga. Lembrando, eles estão utilizando uma arma longa aí no jargão policial, que seria um fuzis. Um dos policiais foi atingido no peito e na perna, está sendo resgatado agora por esse helicóptero que está pousado aí na Avenida Aricanduva. A própria Jaco Pêssego, William, onde tudo aconteceu, essa ação dos criminosos, está interditada porque os criminosos, antes de atacar o carro forte, fecharam a via, colocaram fogo em vários carros e caminhões, atacaram os motoristas e moradores ali da região. Aí, no momento que chegaram as viaturas da Polícia Militar utilizando motos, eles dispararam contra esses policiais da Rocan, que são aquelas motos da polícia, atingindo dois policiais. Várias viaturas da PM, assim como o helicóptero Águia, estão no local. A rota também já está a caminho. É uma grande caçada agora a esses criminosos que, neste momento, estão fugindo numa Land Rover cinza e, simplesmente, ele atirando para tudo quanto é lado. Ou seja, eles atiram contra a população para abrir o trânsito, param o trânsito, colocam fogo em veículos e, neste momento, um grande caos na Avenida Jaco Pêssego, completamente interditado, William. Meus amigos, foi uma ação cinematográfica na manhã desta terça-feira, uma manhã chuvosa de garoa aqui em São Paulo, com os termômetros marcando 15 graus. Esses homens interrompem a Jaco Pêssego na altura do Parque do Carmo. Eles tacam fogo nesse caminhão. Tem uma outra picape também. Na imagem, o helicóptero eu vou trazendo e vou mostrando as imagens para os senhores. Tem a imagem de uma picape que foi utilizada e o carro forte agora foi esse aí, ó. E nesse exato momento, eles estão transportando o dinheiro de um carro forte para o outro, por questões de segurança. Esse veículo é um veículo prata, é uma Land Rover, onde os bandidos estão, é isso? Olha o segundo veículo utilizado por eles. Uma Land Rover onde os bandidos estão utilizando nessa fuga, William. Mas é claro que eles podem ter trocado de carro. Lembrando, no início dessa ação, eles bloquearam, fecharam a via apontando as armas aí para os moradores, para os motoristas que estavam na via. E aí eles pegaram alguns veículos grandes, como caminhonetes e caminhões, e simplesmente atearam fogo para bloquear a via e criar um trânsito dificultando a chegada da Polícia Militar. Por isso que as motos, viu, William, que chegaram primeiro na ocorrência e foram esses policiais que infelizmente foram baleados, os primeiros aí a responder a essa ação criminosa, William. Essas ações, geralmente elas acontecem no interior de São Paulo, acontece muito pro lado de Campinas. Agora, eu nunca tinha visto nada parecido aqui tão próximo da capital, Renato Lombardi. Você percebe que a ação, ela é super orquestrada, eles têm uma estratégia, os criminosos, porque, olha, tem um pequeno detalhe a respeito. Quando o carro forte sai da empresa de transportes de valores, só quando ele sai, no momento em que ele sai, o motorista recebe o roteiro. Então, mas você percebe que os criminosos sabiam o roteiro. Porque, olha, nós temos à direita do nosso vídeo, tem aquela caminhonete que está pegando fogo, tem uma outra com a imagem que nós mostramos com outro carro pegando fogo, e uma caminhonete semelhante a essa agora da direita, no outro lado da calçada. Então, o que eles fizeram? Eles fecharam o trajeto do carro forte, só que eles não esperavam a presença dos policiais militares de moto, como disse o Juan. Quando os policiais militares se aproximaram, houve a troca de tiros, os policiais foram baleados, e aí com o
reforço, a chegada do reforço, os criminosos acabaram fugindo. Só que eles deixaram exatamente isso, olha, carros queimados para atrair policiais para outros locais. Mas é uma ação muito, muito, muito bem esquematizada e orquestrada. Agora, a resposta da Polícia Militar é impressionante, né, William? Não, agora, eu quero aqui registrar o empenho da nossa apuradora, Marcela Larroca, que foi avisada. Nossa, a Record foi a primeira, a Record TV foi a primeira a mostrar essa imagem para os senhores desse ataque ao carro forte, em função dessa bela profissional que todos os dias nos ajuda aqui de manhã, Marcela Larroca, nossa produtora, nossa jornalista, que trabalha no Departamento de Apurações e conseguiu a informação desse ataque ao carro forte. E a gente conseguiu pegar essa primeira imagem que aparece do lado esquerdo, é do primeiro policial sendo resgatado. Ele encontra dificuldades para se locomover. A informação que ele recebeu, 2 tiros, é um policial da Rocan. Um dos tiros acertou o colete. Lembrando que os coletes que são ele usados... Ele tira o hoje... colete agora ali, ó, William. Olha lá, tá tirando o colete, né? Agora. Tá então, tirando... os coletes exatamente. Que são utilizados aqui em São Paulo não são coletes que suportam o tiro de fuzil. O tiro de fuzil você tem que botar uma placa de cerâmica. O colete de hoje em dia que eles usam é o 3A, que vai até uma Magno 44. Então, mas mesmo assim, um tiro de fuzil de um revólver num colete já pode provocar uma fratura. Não perfura, mas fratura. Agora, o fuzil, ele pode transfixar o colete e também tirar a vida desse policial. Imagine o que é o risco de um policial que está patrulhando as vias se deparar com homens fortemente armados, prontos para esta ação que aparece do lado esquerdo. Olha lá, a picape, eles tacaram fogo. Esse é um dos veículos utilizados. Olha a outra caminhonete aqui, a caminhonete do lado de cá também. Essa caminhonete também é dos criminosos. Sim, essa branca. Então, e aí, e olha o caminhão lá na frente, Renato. Lá na frente a gente tem um outro caminhão. Agora, gente, vou falar uma coisa para vocês. Não sei se vocês estão atentos a essa. Para essa imagem, olha lá. Olha, 1, 2, 3, 4. Tem mais de 20 viaturas ao lado desse caminhão pegando fogo. A polícia de São Paulo foi acionada, chegou rápido ao local. Houve o entreveiro e nesse exato momento... Os homens estão em fuga num veículo de marca Land Rover, prata, e estão fortemente armados de fuzis. Nós não temos o número, ô Mário Augusto, de bandidos envolvidos nesta ação. Já chegou esse levantamento ou a gente ainda não conseguiu essa informação? A polícia não divulga nenhuma informação até o momento, William, mas supõe-se que pelo menos 10 homens armados participaram desta ação criminosa. Foi uma tentativa de roubo a carro forte na Avenida Jaco Pêssego, na Zona Leste de São Paulo. Houve troca de tiros, 2 policiais foram atingidos por tiros de fuzil. Essa imagem da esquerda mostra o atendimento que é feito agora, neste momento, para um dos policiais que foi atingido por esses tiros disparados pelos criminosos, viu, William? E atenção, meus amigos, a Jagupêssego, ela tem mais de 20 quilômetros. Esse ataque aconteceu a essa hora da manhã, no momento que as pessoas estão seguindo para o trabalho, na altura do Parque do Carmo, certo, Ana? Olha, William, exatamente isso, na altura do Parque do Carmo, região também conhecida como São Mateus, muito próximo ali da refinaria de Mauá, ou seja, nesse caminho do deslocamento do Parque do Carmo para o motorista que segue em direção ao Mauá, foi esse caminho utilizado na fuga. Lembrando, William, no caminho eles iam parando veículos e colocando fogo, principalmente em veículos grandes, como caminhões e caminhonetes. Inclusive, chama a atenção da Polícia Militar a facilidade com que esses criminosos colocaram fogo nesses veículos. Eles estavam realmente preparados aí com materiais incendiários para poder fazer essa ação. Lembrando, eles bloquearam a via, ameaçaram vários motoristas. No momento que as viaturas da Rocan chegavam, que são as motocicletas, eles simplesmente abriram fogo contra essa... Olha, e a informação que chegou para a gente agora, desse trabalho do cerco policial ao local, até porque você tem que garantir, pelo que eu estou vendo na imagem, eles não conseguiram levar o dinheiro. Tem um outro carro forte, ou levaram só parte, mas acho que não levaram não, porque a polícia chegou rápido, né, Renato? A ação foi muito rápida, né, William? A movimentação da polícia foi... A resposta da polícia foi muito rápida. Agora, existe um trabalho desses criminosos que foi dado recentemente, a polícia soube como é que é feito? Existe um grupo só que se prepara só para exatamente impedir a aproximação da polícia, colocando fogo em veículos já pré-determinados, eles são pré-furtados, furtados ou roubados. Existe um outro grupo depois que ataca a polícia e o terceiro grupo é que ataca os carros fortes, viu, William? Confirma para mim, eu estou recebendo a informação da dona Elizabeth, ela falou assim, William, aconteceu aqui perto do Jardim Iguatemi, lá nessa região. Moradores começam a mandar relatos, né, das pessoas que estavam passando na via e se depararam com essa ação cinematográfica. Eles também, Luan, pela imagem que eu estou vendo, eles tentaram sair por uma via secundária ali na altura de São Mateus para fugir da polícia por essas vias, né?
Exatamente isso, William. Eles tentaram fazer essa fuga pelas vias ali de acesso da região de São Mateus, mas foram surpreendidos, como eu disse, pelas motos da Rocam, William. Lembrando, esses criminosos estão utilizando, como você disse, um Land Rover cinza. Eles estão armados com armas longas, ou seja, fuzis, estão sendo utilizados por esses criminosos. Eles atiraram em pelo menos dois policiais. A gente não tem ainda informação, William, se alguém ficou ferido também, algum motorista que estava ali preso no trânsito. Há um trecho da Jacupêssego, ali na altura de São Mateus, uma altura, uma medida mais ou menos de 1 quilômetro, que os motoristas não conseguem nem ir para frente nem para trás. Ficaram presos nesse tiroteio, William. Várias as mensagens de solidariedade a esses dois policiais que foram baleados nesta ação. E o que eu estou recebendo agora de mensagem das pessoas elogiando a Polícia Militar e esse trabalho difícil de combater esses bandidos, que imaginem os senhores o que é você se deparar com homens fortemente armados, com armas de guerra, roubando um carro forte em ações cinematográficas, que era difícil a gente ver aqui tão perto da capital. Geralmente você via mais lá para o interior. Mas como o Renato Lombardi falou, essas quadrilhas, elas têm informações. Tem que ter informação privilegiada, tem que saber da rota do veículo que está transportando o dinheiro, né, Renato? Não, exatamente isso. Como eu disse, as rotas, elas são entregues para os motoristas dos carros fortes quando eles estão saindo da transportadora de valores. Ninguém sabe, a não ser quem elabora e prepara. Por isso que eu acho que é, porque para os criminosos bolarem toda essa estratégia, fecharem, colocarem fogo em carros para atacar o carro forte em determinado lugar, e você percebe que o carro forte teria sido atacado nos pontos onde existem rotas de fugas. Até isso os criminosos nós os levanta, viu, William? Eu tô vendo ali, engraçado, Juan, que eles fecharam as duas pistas, né? Exatamente. Eles fecharam as duas pistas, né? As oito... Olha, a informação agora começa a chegar. Na pista que vai para Mauá, viu, William? Esse foi o sentido da fuga deles, por onde eles passaram, eles iam colocando, rendendo os motoristas, né, claro, primeiro, e colocando fogo em veículos principalmente grandes, como caminhões e caminhonetes. E olha, a informação que está chegando agora, a gente vai atualizando, porque isso acabou de acontecer. O início desse ataque foi às 8 horas e 5 minutos. O Mário Augusto tem as informações que foi o helicóptero Águia 23 que foi acionado, inclusive, para socorrer. O 23 e o 13, não é isso, Mário? Exatamente, William. A gente acompanha nesse momento o atendimento ao policial, a um dos policiais atingidos nessa troca de tiros. Foi uma ação bastante ousada de uma quadrilha. Uma ampla força policial foi montada para reprimir essa tentativa de roubo a carro forte e principalmente para capturar os criminosos que incendiaram vários veículos durante esta ação bastante ousada na Zona Leste de São Paulo, William. E descoberta aí pelas nossas talentosas Marcela Larroca e Stephanie Nascimento, que estão em cima desse caso, pegando todos os detalhes. Esse, atenção, o roubo do carro forte, às 8 horas e 5 da manhã, Avenida Jacupêssego, na altura do número 2708, em Itaquera, zona leste da cidade. Não é isso, Juan? William, exatamente isso, na região ali da saída de Itaquera para a região de Mauá, onde tudo aconteceu. Os criminosos, William, também, lembrando, fugiram na direção de Mauá. Esse policial, essa imagem triste aí do lado esquerdo do vídeo, foi um dos policiais que foi atingidos por esse tiro. Ele levou um tiro na coxa esquerda e no peito. Agora a informação que acaba de ser passada pela Marcela Larocco, William. Ô, meu querido Renato Lombardi, as informações, Renato. William, você percebe que os criminosos, por que eles utilizaram a fuga por Mauá? Porque fugindo por Mauá você tem Ribeirão Pires, você tem uma rota de fuga, pode cair inclusive no Rodoanel, existe essa rota de fuga. Agora, convenhamos, o plano desses criminosos foi feito, não foi feito hoje não, foi feito há dias para exatamente fazer o quê? Cercar todos esses pontos, inclusive com as rotas de fuga. E esse carro, onde essa Land Rover, onde eles estariam, esses que atiraram nos policiais, esse é uma parte só do grupo, viu? Porque os outros todos devem ter fugido em outros carros que eles têm. Eles abandonam os carros e passam para outros. É uma coisa muito, muito bem montada. O caso que nós mostramos numa tentativa de roubo a uma chácara, que nós mostramos aqui, que os dois bandidos se entregaram, estavam com uma senhora refém, eles tinham alugado uma chácara próxima. Então, assim, eles estão em fuga nessa Land Rover prata, mas eles já podem ter algum outro veículo posicionado para dar seguimento à fuga. Ou seja, eles abandonam a Land Rover, porque eles já sabem que a casa caiu e a informação já está no sistema da Polícia Militar.
militar e os policiais do interior já foram avisados de toda esta região da Zona Leste de São Paulo. O helicóptero Águia está atrás, então eles já, de repente, já procuraram esconderijo em algum lugar. Se você tem informações do paradeiro desses bandidos, ligue agora para o Disque Denúncia, para o 181 ou 190 da Polícia Militar. O jornalismo da Record TV cada vez mais perto de você, que começa às 6 horas da manhã com informações da nossa cidade, do nosso estado. E aqui você pode confiar. Não tem fluflu, não tem julgação de conversa fora.